Ela não tem veneno não, pô. Não tem veneno não, pô. Mas vai confiar, mano? Grande. Olha. O negócio é só a infecção da mordida. Você é doido. Olha, velho, bonita, viu, velho? Peraí, deixa eu fazer um vídeo aí. Olha, velho. Cuidado que essa bicha pode dar um bote na cara do cara aí. Nossa senhora, velho, o tamanho dessa cobra. Ave Maria. Ei, Otávio. 1,80 m. Por aí, viu? Olha. Eu vi a carreira da bicha. Quem corre é ela, mano. Peraí, calma. Encosta, pô. Olha, velho. Olha, velho. Você tá louco. Bonito, viu?